Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Primeiramente, quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando o nosso trabalho aqui no YouTube, né? Batemos aí o sonho dos 1000 inscritos e nós estamos muito contentes com isso. Agora é uma nova jornada que se inicia, a gente tem bastante projeto para o canal e a tendência agora é só crescer. E como prometido, aqui está a receita da nossa massa, né? Então, nós vamos passar a receita para 5 quilos de trigo, tá? 5 quilos de trigo vai dar 23 discos de 350 gramas. Para ressaltar, eu quero falar para vocês que após bolear a massa, nós armazenamos as massas num pote de 1 litro, tá? Então, para quem queria saber a medida, são potes de 1 litro. Agora, nota a diferença de um pote para o outro. Percebe que este é liso e esse aqui tem um detalhe no fundo? Pois bem, eu quero indicar para vocês, na hora de comprar esse pote, optar pelo liso. Fica muito mais fácil na hora de lavar, tá? Ambos são lavados, né? Lógico. Mas assim, o tempo que você perde para ficar tirando do vinco o restinho de massa que fica, acaba tomando tempo. E como eu falo aqui no canal, tempo é dinheiro. Então opte sempre pelo potinho com o fundo liso, tá? Essa é uma dica e um pulo do gato para vocês. Então vamos ao que interessa e vamos passar então os ingredientes, né? Como eu mencionei, são 5 quilos de trigo, tá? Para essa receita, eu recomendo ou Anaconda ou Dona Benta. Geralmente a Dona Benta é um pouquinho mais cara, tá? Então a gente opta por trabalhar com a Anaconda, levando em consideração que tudo tá aumentando demais, tá? Para 5 quilos de trigo, nós usamos 50 gramas de fermento seco, tá? Se fosse fermento fresco, nós iríamos usar 3 vezes mais, ou seja, 150 gramas. Mas por uma questão de armazenamento, nós optamos trabalhar com o seco, que é muito mais fácil, tá? Óleo. Óleo nós usamos somente o de girassol, tá? Ele dá uma qualidade maior para sua massa. O óleo de soja tradicional, a massa fica mais viscosa, isso não é interessante, tá? Para 5 quilos de trigo, nós vamos usar 100 gramas de óleo. Então veja bem que nós não usamos ml, e sim gramas, tá? 100 gramas de óleo para 5 quilos de trigo. Sal. Sal nós usamos 100 gramas também de sal para cada 5 quilos de trigo. Então se você quiser fazer a sua massa com menos, é só dividir sempre por 5 essas medidas, tá? Então 5 quilos de trigo e água, nós usamos 2,750 kg. Então nós não usamos litragem, sim peso, 2,750 kg. Fato curioso é que a água é 1 litro e 1 quilo dá a mesma coisa, tá? Não tem diferença o peso da litragem. Mas contudo, nós pesamos, então a água a gente não faz diferente, a gente segue a mesma linha, tá? Agora nós vamos para a maceira e eu vou mostrar a ordem dos ingredientes e vou mostrar como nós fazemos passo a passo para que você execute aí na sua casa. O passo a passo para fazer na maceira é o mesmo que bater na mão. Então, para quem não tem na maceira, pode seguir esse mesmo passo manualmente que também vai dar certo, beleza? Para começar, a gente coloca na maceira então os 5 kg de trigo, tá? E junto com o trigo, nós vamos colocar as 100 gramas de sal e as 50 gramas de fermento seco, tá? Isso aqui, na máquina ou à mão, você vai misturar por aproximadamente 1 minuto. Se passar um pouquinho mais, não tem problema. Então, nós vamos dar início à nossa maceira, deixando bater por 1 minuto. Então, após 1 minuto, eu ainda gosto de vir com a espátula. Percebe que fica muito no canto o fermento, o sal? Então, com o auxílio de uma espátula, eu dou uma misturada e deixo bater mais
20 segundinhos aí, o que já é o suficiente. Após o trigo ter misturado com o sal e com o fermento, ainda em movimento a maceira, nós vemos misturando a água. Vale ressaltar, para quem for bater a massa na mão, a água ir acrescentando aos poucos, tá? Se você colocar a água tudo de uma vez, igual nós colocamos na maceira, fica um pouco difícil bater na mão. Então vai acrescentando aos poucos até ir toda essa água, tá? Misturando a água com os outros ingredientes, você vai deixar bater na maceira ou na mão por 5 minutos, tá? O óleo nós ainda não acrescentamos. Após esses 5 minutos, nós vamos acrescentar o óleo. Na maceira, após nós acrescentarmos a água, eu sempre, com o auxílio da espátula, venho tirando o excesso que fica aqui na lateral, tá? Para tentar aproveitar o máximo os ingredientes e automaticamente deixar a maceira limpa. Vocês vão perceber no final dessa massa o quanto a maceira fica limpinha. Parece que acabou de ser lavada, mesmo batendo toda essa massa. Pessoal, então aqui ó, tem 5 minutos batendo a massa, tá? Essa é a textura que ela fica. Após bater todos os ingredientes, nós finalizamos acrescentando o óleo. Para você que vai fazer na mão, pode colocar o óleo de uma vez, assim como eu vou colocar na maceira. Após 10 minutos então batendo essa massa, esse é o resultado final, tá? Obviamente que aquela não fica tão lisinha por ainda estar na maceira, mas quando você mexe nela, você percebe o quanto ela tá uma massa macia, tá? E como eu mencionei para vocês, olha o tanto que a maceira fica limpa após ter batido essa massa, tá? Então isso é resultado de técnica, isso é resultado de experiências que a gente vai testando no dia a dia para chegar nesse resultado, ó. Então, mesmo após ter batido aí a maceira fica bem mais limpa, tá? É isso aí, pessoal. Espero vocês terem gostado desse vídeo. Façam essa receita. Marque a gente no Instagram, tá? Qualquer dúvida, nós estamos à disposição. Nosso Instagram é @beneditosoficial. Deixe seu comentário aqui, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e vamos junto rumo ao sucesso. Muito obrigado e até o próximo vídeo!